lavando aqui. Eu tava usando. Aqui, ó. Só tá suja aqui. E aqui. Deixa eu ver. E aqui também, na beirada. Então vamos ver se ele. Já vou logo aqui onde tava sujo. Aqui, gente, eu gastei a base de R$ 15, tá? R$ 15 pra fazer essa receita. 15 a R$ 16 por aí. Arredondando 16. A gente limpou, ó. Tava sujo aqui, aqui. Aqui tava um pouquinho e aqui também. Olha aí que maravilha. Bom, pessoal, vamos aqui a nossa receitinha do nosso lava-roupa cheirinho de bebê vegano, tá? Vegetal. Aqui, ó. Base vegetal. Sabonete de 80 gramas. Gente, sabonete que ele é maravilhoso. Eu comprei ele na promoção para fazer sabão líquido para lavar roupas de bebê. E também comprei para fazer sabonete líquido também, tá, gente? Para vocês. E amaciante também. Então, vai ter amaciante. Sabonete líquido, tá? Ou shampoozinho aí. Mas só que eu não vou usar detergente que nesse sabão, tá? Não vou usar. E nem no sabonete líquido. Eu vou usar 500 ml de sabonete líquido de bebê mesmo. Eu peguei aqui dois sachês que eu já tinha aqui. Não importa a marca, tá? Eu tô usando essa marca que eu já tinha aqui. Ó, cada um 250 ml. Abri eles aqui. Coloquei ele dentro. E ainda vou passar uma água aqui, tá? Pra aproveitar, ó. Esse aqui é de glicerina e esse aqui é o de camomila, tá? Extrato de camomila. Então, como é pra beber, e eu vou levar pra 6 litros, tá bom? Mas se você quiser usar 3 detergentes, você pode usar. Mas aí vai diminuir a quantidade de água, tá? Se você quiser usar 3 detergentes, de 15 ml cada um, você vai colocar aqui somente 2,5 litros de água ambiente, tá? Então, vamos lá. Ele já tá raladinho aqui. Eu vou utilizar 80 gramas de bicarbonato de sódio, dá 3 colheres de sopa normal ou duas bem cheia. Mas é o ideal você ter uma balancinha, tá? Aqui tem 80 gramas de sal também. Que, ó, é 2 colheres de sopa bem cheona assim, tá? Bem cheia mesmo. E vou usar 3,5 litros de água temperatura ambiente para poder chegar a 6 litros, tá? Porque eu vou usar aqui agora 2 litros de água fervendo, pelando mesmo, tá, gente? Para desmanchar esses dois sabonetes aqui, tá? E já volto com vocês. Vou só mexer aqui. Vou pegar até um fouet para ajudar, que vai ser melhor. Ó, vou pôr com a colher mesmo. Ele não demora a dissolver, não. Vou mexer aqui e já volto com vocês. Bora lá. Bom, gente, ó, dissolveu tudo, tá? Por isso que é bom usar um fouet. Ó, esse fouet aqui eu deixo separado só para isso mesmo, tá? Agora aqui eu vou colocar o sal, tá? Aproveitar que tá bem quente aqui, né? Pra dissolver o sal e bicarbonato. Isso é muito importante. Ó. As 80 gramas de bicarbonato também. Aí agora com essa espátula aqui mesmo, eu vou mexer aqui pra dissolver tudo. É o bom dessa espátula que você vai perceber que não tem nada arranhando aqui no fundo, tá? Então quando não tiver nada arranhando aqui no fundo da bacia, isso quer dizer que o bicarbonato dissolveu tudo, tá? Ó. Esse barulhinho que tem, ainda tem aqui, porque eu tô mexendo. Agora eu vou mexer aqui pra dissolver tudo e já volto. Bom, gente, ó. Aqui já dissolveu tudinho, tá? Não tem mais nada aqui no fundo. Fazendo barulho, ó. Tem mais nada arranhando, tá? Dissolveu tudo mesmo. Agora eu venho aqui com 2 litros de água, temperatura ambiente. Essa água aqui, gente, quem tá no meu canal já sabe que essa água aqui eu pego do filtro na torneira, tá? Tem um filtro de uma vela ali na torneira da pia. Então eu pego essa água. Mas pode usar água de torneira, tá? Mas se você não tiver, você ferve aí a quantidade de água que você quer usar na receita, tá? Espera esfriar, coa e guarda no galão que você tá usando aqui na receitinha, tá? Água fervida é ótimo também. Água da torneira. Mas pode usar de torneira também. Mas se você fizer o que eu tô falando, vai ter um sabão mais de qualidade, tá? Até pra guardar também nas vasilhas, tem que estar bem limpinha, higienizada, sequinha, tá bom? Todas as garrafas que eu embalo meus sabões aqui são muito bem lavadas. Ó, tô colocando aqui, gente, a língua até a boca até embolou. 2 litros de água, temperatura ambiente. Vou pegar mais 1,5 litros agora, enquanto isso eu vou mexendo aqui. Bom, gente, agora eu vou colocar aqui. Eu tenho que colocar mais 1,5 litros aqui. Eu vou colocar 1 litro só e meio litro vou deixar pra lavar aqui. O sachê, tá? Do sabonete líquido e a vasilha também que tá ali. Então, vou colocar aqui só 1 litro de água e vou reservar aqui 500 ml, tá? Ó,
ver se já foi moído. Deixa eu olhar aqui. Mais um pouquinho. Isso. Agora já foi 1 litro aqui. Então, eu já coloquei aqui 3 litros de água, temperatura ambiente. Agora aqui eu venho com o sabonete líquido, 500 ml, tá? De bebê. Olha que coisa linda, gente. Perfeito. Ó. Aí eu vou colocar água aqui dentro também. Vou mexer aqui. Nossa, que cheirinho gostoso, hein? Cheiro de camomila. Mas eu vou botar uma corzinha aqui. Um amarelinho, alguma cor bonitinha pra ficar legal esse sabãozinho aqui, tá? Nossa, tá muito cheiroso. Ele juntou o cheirinho de camomila, de glicerina e o cheirinho de bebê. Tá uma delícia, gente. Dá até de assim, passar no corpo, tão cheiroso que tá. Vou botar um pouco de água aqui pra lavar, tá? Ó, 500 ml de água que eu reservei. Vou colocar aqui pra gente aproveitar tudinho, tá? Aproveitou tudo, beleza. Agora eu vou abrir aqui, ó, o sachê pra aproveitar o que tá aqui dentro também, tá, gente? Que aqui tá, ó, tem sabonete líquido aqui dentro. Por mais que eu tenha apertado bastante, ainda tem. Ó. Olha como tem ainda, ó. Vou colocar aqui um pouco. Com a própria espátula aqui, ó. Vou lavar lá dentro, né? Passar aqui. Aproveitar tudo. E botar aqui dentro, ó. Pegar o outro também, fazer a mesma coisa. Só abrir aqui. Aqui já coloco a água, ó. Olha isso. Você vai poder lavar a roupa dos seus bebês tranquilamente, gente. Ah, Maria, eu não tenho sabonete líquido de bebê. Eu tenho shampoo de bebê. Pode usar também aqui. Ah, eu quero usar detergente. Pode usar, mas aí se for usar detergente, eu aconselho usar o de coco ou o neutro, tá? Transparente. Ó. Gente, ele tá lindo. Já tá até grossinho já. Ó. Aqui, gente, vou colocar um corante aqui pra dar uma corzinha legal aqui no nosso lava-roupas, tá? Cheirinho de bebê. Vou usar um amarelinho aqui pra ficar bonitinho. Porque aí vai combinar com o sabonete líquido que eu usei, né? Aqui, ó, tem esse aqui, ó, corante alimentista, tá? Amarelo. Vou botar aqui um pouco. Olha que legal, gente. Olha, ficou forte demais, gente. Mas... vamos ver, ó. Ficou um amarelo bem forte. Botei muito corante. Mas tá bom. Eu vou dar... agora aqui eu vou mexer, gente. Por 2 a 3 minutos, tá? Como eu sempre falo pra vocês. Ó, vou só borrifar álcool aqui. Pra amenizar essa espuma aqui. Senão vai criar uma casca de espuma no dia seguinte, tá? Eu vou mexendo aqui e vou borrifando o álcool. Ó. Olha aí, meu álcool tá acabando. Vou colocar mais aqui. E vai mexendo. Eu vou mexendo aqui por 2 a 3 minutos, tá? Eu não largo a receita, gente. Quando eu falar, ah, vou dar um pause aqui e já volto. Eu não largo a receita, continuo mexendo, tá? Eu fico aqui, não deixo a receita de jeito nenhum. Então, ó, não pare, não sai de pé da receita, continue mexendo, tá? Eu vou mexer por 2 a 3 minutos aqui e já volto com vocês. E borrifando o álcool pra baixar a espuma. Bom, gente, ó. Tô borrifando o álcool, tá? E mexendo. Pra amenizar aqui a espuma. Porque senão vai criar uma camada muito grossa de espuma aqui em cima, tá? Depois de descanso, ó. Aí você mexe. Ó, como tem pouquinho. Tá espumando demais esse sabão, hein? Vai ficar top, hein? Muito top. Nossa, a cor tá linda. Ó. Pode colocar aqui uma cor azulzinha, pode colocar uma corzinha rosa. Eu coloquei amarelinho porque é neutro, né? E combina com a cor do sabonete líquido que usamos aqui. Ó, prontinho. Já mexi por quase 3 minutos, fiquei mexendo, tá?
Dá só essa borrifadinha aqui, ó, de leve, pra não ficar muita espuma aqui, tá? E amanhã eu volto com vocês, tá, gente? Só deixar quietinho aqui, descansando. Bom, pessoal, voltei no dia seguinte com nosso sabãozinho, cheirinho de bebê, nosso sabão vegano. É o sabão, gente, já embolei a língua já. Vamos ver como que tá. Olha, gente, que tá bonita, hein? Ó, olha aqui. Vamos ver. Ó, já achei um cisquinho, porque eu deixei aberto, gente. Esse aqui eu não tampei. Eu deixei aqui assim na mesa, sem pano, sem tampa, sem nada. Aí, esse aqui é com a formiguinha, ó. Uma formiguinha aqui no sabão. Vamos ver como que ficou. Ó, não ficou nada no fundo. Não tá ralo e nem grosso demais. Pra mim, está perfeito. E tá um amarelinho cintilante. Maravilhoso, gente do céu. Ai, que cheirinho gostoso de bebê, gente! Tá uma delícia o cheirinho de bebê aqui dentro. Oh, meu Deus, que bonitinho! Olha só que coisinha linda! Amarelinho, sem baba nenhuma, perfeito. Um sabãozinho para você lavar as roupinhas do seu bebê, gente, vai ficar muito cheirosa e vai limpar muito. Eu não tenho como fazer teste com roupinha de bebê aqui para você, gente. Porque eu vou falar pra vocês, eu não tenho, né? Não tem bebezinho mais assim, não. Dos netos, não, tá tudo grandinho já. Ó. Então, tudo já grande, meus netos. Olha, gente, que coisa linda. Ó, olha. Que maravilha. Mas posso lavar uma camisa minha que tem aqui, tá? Ou então fazer o teste de espuma, né? Também, já vale também. Mas vai lavar muito bem as roupinhas de bebê de vocês aí, tá? Dos seus nenenzinhos. Aí dos seus filhinhos, dos seus netinhos. Olha só, que maravilha, gente. Tá muito cheiroso. Dá vontade até de ter outro neném. Sinceramente, olha que lindinho. Oh, meu Deus, que gracinha. Agora que esse dia eu vou engarrafar e já volto. Então, gente, espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Pra vocês terem seu neném, tá? Seus netinhos, bebezinhos ainda. Pra adulto também que gosta de lavar roupa íntima, roupa de cama também, fronha, lençol, roupas de banho também, é uma delícia também, gente, tá? Então, eu espero muito que tenha gostado, tá? Isso aqui, gente, como nós fizemos sem detergente, tá? Sem detergente, usamos sabonete líquido e sabonete líquido em barra e usamos somente bicarbonato, não faz mal pra pele. E o sal também não. Isso aqui serve também como sabonete líquido, tá? Pra gente mesmo tomar banho, tá? O bebê não indico. Mas pra gente tomar banho, tá maravilha. Não, não levou detergente aqui. Então tá ótimo. Eu mesmo vou experimentar pra tomar banho. Então, gente, eu peço a vocês que dê seu joinha, tá? Seu joinha ajuda muito aqui no canal, no engajamento aqui do canal. Assim o YouTube entende que você gostou desse conteúdo. E recomenda para outras pessoas, tá? Então isso me ajuda bastante, tá bom? E compartilha também nos grupos que vocês participam, nas redes sociais de vocês aí. E também façam, gente, façam, que além de você economizar, para você que mesmo se não tenha bebê em casa, você pode vender isso aqui para alguém que você sabe que tem um bebezinho novo em casa, tá, gente? Assim, uma criancinha até 2 aninhos, 3 aninhos, tá ótimo para lavar a roupinha deles, tá? Então, gente, eu agradeço muito o carinho de vocês, tá? E peço a vocês também, se vocês puderem aqui ajudar o canal também a manter o canal, tem um valeu demais, tá? Aqui embaixo do vídeo tá escrito valeu demais. É um valor mínimo de R$ 2. Se puder ajudar, eu agradeço muito. Pra tá mantendo o canal aqui, trazendo receitinha pra vocês, tá? E também não pule o anúncio, gente. É muito importante não pular o anúncio. Porque assim a gente consegue ganhar alguma coisa, tá? Porque se pular os anúncios, a gente não ganha exatamente nada, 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 nada do YouTube, tá? Nada, nada, não adianta. Se pular os anúncios, já era. Então, não pula anúncio. Deixa o vídeo lá rolar, deixa o anúncio rolar, tá bom? E não deixe de fazer essa receitinha, essa maravilha que vocês vão amar, gente. Tô apaixonada, encantada. Então é isso aí, um beijão no coração de todos. Que Deus abençoe todos nós. Até o próximo vídeo. Beijos! Tchau, tchau!